Boa noite, galera. Sabadão de aula prática e todo mundo animado. Vamos esperar a galera entrar. E enquanto vocês entram, já quero a confirmação de vocês se o áudio está funcionando legal, se vocês estão conseguindo visualizar bem a nossa tela. Confirma para a gente quem está entrando. Boa noite para você que está chegando agora. Boa noite para a galera que ainda vai entrar e quando entrar já vai encontrar esse boa noite. Gente, muito feliz de estar aqui com vocês mais uma vez para mais uma aula prática. E hoje, sabadão dos namorados, nós vamos fazer uma aula romântica para vocês. Beleza? Como é que tá aí a nossa galera? Beleza, então tá tudo certo. Estamos visualizando aqui, aguardando aqui os nossos amigos entrarem para a gente poder dar o pontapé inicial na nossa aula de hoje. Boa noite, minha gente. Tudo jóia? Sejam bem-vindos à nossa aula prática. Estamos muito felizes mais uma vez de estar com vocês aqui. E para a gente começar já, vamos começar a iniciar a nossa aula. E a gente tem sempre aqueles recadinhos iniciais que são importantes para que a gente não perca aí nenhum detalhe do que está acontecendo dentro do clube, tá? Então, para quem não me conhece, meu nome é Jonatas Andrade. Faço parte do Clube da Instrumentação Cirúrgica e a gente desenvolve um trabalho para formar instrumentadores especialistas. Nesse período, estamos trabalhando especificamente com cirurgia de coluna e quem está acompanhando a gente tem a satisfação de estar aprendendo do zero até a parte mais avançada. Então, aqui no YouTube, aos sábados, a gente está colocando as nossas aulas práticas. Para que a gente possa entender o passo a passo das cirurgias, como manipular material, como que funcionam as coisas. Então a gente fica aqui aos sábados dividindo esse conhecimento com vocês. Mas se você quer ficar um pouco mais perto da gente, você tem duas opções. A primeira delas é se cadastrando entrando no clube, no grupo do WhatsApp. Lá nesse grupo do WhatsApp, que é chamado de Descomplica, lá nós temos vários amigos que dividem conhecimento com a gente. E a gente consegue lá tirar as dúvidas, responder perguntas e estar mais próximo de vocês. Nesse grupo, como que eu faço para entrar, Jonathan, nesse grupo? É simples. Você vai lá no nosso Instagram, Clube da Instrumentação Cirúrgica, arroba, underline, né? Arroba, clube, underline, 6007. Eu sempre tenho que perguntar, não tem jeito. Arroba, clube, underline, IC007. Esse é o nosso endereço que você vai encontrar na nossa. Da nossa página do Instagram. Tivemos uma falha técnica aqui, tudo bem? Gente, é o seguinte. Então, aí para poder ir lá, tem no Instagram, tem um link na bio. Você clica nesse link da bio. E lá vai entrar numa página que vão ter vários botões. E lá vão te levar para vários caminhos. O primeiro deles é o Descomplica. E logo abaixo vão estar os nossos outros canais. O YouTube, o Telegram e tem mais coisas lá, né? Não lembro agora de cabeça, mas tem mais coisas lá e você pode ter acesso a essas coisas, tá certo? E para estar mais próximo da gente, você tem essas duas opções, esses dois canais.
nós temos o WhatsApp, grupo de WhatsApp Descomplica, nós temos o Telegram. No Telegram, o que que acontece? Todo o nosso conteúdo que a gente posta, que a gente vem trabalhando desde o ano de 2019, quando nós começamos, ele está disponível lá. Então, independente se você vai entrar agora, se vai entrar depois, no momento em que você entrar lá, você vai ter acesso a todo esse conteúdo. Desde o primeiro áudio que eu gravei, o primeiro podcast, até o que a gente tem feito os dias atuais. Então, lá você pode ter acesso a tudo isso. Por que lá no Telegram, Jonas, e não no WhatsApp? Porque o aplicativo permite a gente fazer esse tipo de coisa, deixar disponível esse material para vocês, tá certo? No WhatsApp a gente vai poder bater papo, vai poder olhar as nossa rotina de trabalho. E muito bacana, eu mais uma vez quero parabenizar a galera do Descomplica, que é uma galera altamente ética, uma galera responsável, sabe conduzir de maneira muito séria um grupo de WhatsApp, um grupo que posso dizer que é um grupo de pessoas de trabalho, onde a gente divide lá experiências, a gente divide fotos de mesa, a gente manda vídeo, enfim, todo mundo, muita gente de várias partes do Brasil tem colocado lá as coisas do seu dia a dia, né? Tem colocado as suas fotos do dia a dia, sua mesa, sua rotina, falado, tirado dúvida. Quem tem material já coloca lá, divide com os colegas também. Tem sido muito bom estar lá com vocês, gente. Quero parabenizar mais uma vez, porque normalmente grupo de WhatsApp, eu sou um que não curto muito, porque sempre dá confusão, tem alguém polêmico, enfim. E não vem ao caso aqui agora, mas eu vou dizer um negócio para vocês. É muito bom estar lá, porque toda vez que eu abro tem uma coisa nova e sempre uma coisa muito legal. O relacionamento entre as pessoas que estão lá é um negócio bem interessante, tem me chamado a atenção e eu não consigo passar o dia sem ficar olhando lá que a galera conversa, que a galera põe, e é muito legal poder compartilhar isso com vocês. Então, este ambiente do Descomplica está disponível para quem quiser. Você vai lá, clica e vai direto para o grupo do WhatsApp lá. Já saiba que você é bem-vindo para estar conosco. Joia! Além disso, nós temos o nosso Instagram, que eu já passei o endereço, @clube_c007. Você vai lá e lá vão estar todas as nossas postagens, nossos avisos, dos nossos eventos. Nós já fizemos dois eventos interessantes sobre coluna. O primeiro deles foi o workshop de cirurgia de coluna. O segundo foi o meeting em cirurgia minimamente invasiva de coluna. Então, fica ligado porque está vindo um terceiro evento e esse evento vai vir bombado. É um evento bem diferenciado. Então já fica esperto porque todos esses avisos de inscrição, de certificado, de como que eu faço participar, de link de aula, se for numa plataforma diferente, a gente vai estar colocando tudo isso dentro do Descomplica e também no Instagram a gente vai estar avisando vocês. Tudo certo? Então, deixa eu ver se eu não esqueci de nada. Sempre preciso lembrar de todos os avisos, galera. Então hoje a nossa aula prática, ela vem falando sobre, dando continuidade àqueles conhecimentos que nós já começamos durante alguns sábados. E hoje é a aula prática 005, isso? Aula prática 005, a aula mais romântica deste sábado, para aqueles apaixonados por cirurgia. Hoje nós vamos não vamos tomar muito seu tempo para você poder assistir a sua aula e depois dar uma voltinha com a sua gatinha, tudo certo? Então vamos lá. Ou com o gatinho, claro. É porque não vou te falar do gatinho, já falou que tem que falar do gatinho, né? Então, com a gatinha ou com o seu gatinho. Tudo certo? Beleza, eu acho que eu não. Tá bom, já foi. Então vamos lá, galera. O que é importante a gente saber sobre a aula de hoje? Todas as aulas existem palavras-chaves e existem estruturas-chaves que a gente precisa conhecer, que a gente precisa lembrar para poder dar continuidade, tá certo? Nós já tivemos uma aula sobre caixa de apoio lombar, nós já tivemos uma aula sobre parafuso pedicular e hoje nós vamos ter uma aula sobre espaçadores intersomáticos, mais conhecido como CAGE. Quem é esse cara? Onde eles moram? Onde habitam? O que comem? Vamos descobrir hoje aqui no Clube da Instrumentação Cirúrgica. Vamos lá, olha só. Então, o que que acontece? Quais são as palavras-chave que eu preciso saber para a aula de hoje? A primeira delas é lâmina.
tá? Lembrem da estrutura lâmina. Vou pegar minha vértebra está longe. Depois a gente vai para lá para nossa mesa cirúrgica e eu vou mostrar para vocês essas estruturas, tá? É, a primeira coisa que eu preciso lembrar, lâmina. Lembram dessa estrutura? Se lembra? É, dá um joinha aí, ó. Lembrei, Jonatas. Lâmina fica na base do processo espinhoso. Joia. Outra estrutura que eu preciso lembrar para essa aula, uma palavra-chave para essa aula. Eu preciso lembrar de faceta. Todo mundo lembra de faceta? Joia, faceta, tudo bem? Então já coloca aí. Faceta, ok. Lembrado. Beleza? É, a outra estrutura que eu preciso lembrar, que está relacionado à faceta, que é o processo articular, que é a união das duas facetas, processo articular superior, processo articular inferior. Quando você junta as duas, perdão, faceta superior, faceta inferior, e com a união delas você tem um processo articular. Então, lembrar de processo articular também é uma palavra-chave. A outra palavra-chave que é importante, platô. É, quem esteve na última aula de terça, eu acho que fizeram uma pergunta sobre platô vertebral e a gente respondeu e mostrou sobre, falou sobre um pouquinho sobre o platô vertebral, aonde é, onde que se localiza, tá bom? E qual a relação dele com o disco intervertebral, beleza? E a gente vai falar disso hoje também, porque é uma palavra-chave muito importante para nossa aula. Que outra estrutura, que outra palavra eu preciso estar lembrando para a aula de hoje? Já falamos de lâmina, já falamos de faceta, já falamos de processo articular, já falamos de platô e agora vamos falar de forame. Lembra do forame? O forame é aquele espaço que fica logo abaixo das facetas e é formado pela. Nossa, vou ter que mostrar para vocês. Daqui a pouco a gente vai para a vértebra e a gente vai falar, vou mostrar para vocês o forame vertebral. Nós temos o forame principal, que é onde passa a medula, e lateralmente nós temos um forame, que é por onde saem as raízes. E é desse forame que nós precisamos lembrar e focar nele e lembrar dele para essa aula, beleza? Tudo certo, gente? Deu para anotar, deu para gravar? Essas são as palavras-chave para a aula de hoje, tudo certo? Então vamos lá, joinha. Galera, quem está chegando hoje com a gente, tudo bom? Está dando tudo certinho? Está dando para ouvir? Gente, confirma para a gente se o áudio está bom. É, digita aí para a gente áudio ok, áudio não ok. Se está dando para ouvir a gente, se está dando para entender, se está dando para ver a gente, porque daqui a pouco a gente vai mudar a câmera, como de costume. A gente vai para a nossa mesa e você vai poder visualizar todo o nosso campo de trabalho para que a gente possa compreender e manipular no tempo certo o material da aula de hoje. Então, confirma para a gente. Está dando para ouvir? Não está dando para ouvir? Estou falando muito rápido, não estou falando muito rápido. Janta, fala mais devagar, porque eu não estou conseguindo entender o que você está falando. Aí eu vou mais slow. Ou eu posso continuar nesse ritmo, porque a galera está aquecida para a aula de hoje. Ninguém quer moleza, todo mundo quer trabalhar e trabalhar muito. Então, olha só, gente. É, vamos lá. Lembrando do passo a passo da nossa cirurgia. É, antes de eu chegar nesse momento do queijo, eu preciso lembrar de todo o passo a passo. E isso é importante. Por que que é importante? Porque eu preciso ter isso gravado na minha cabeça, porque a minha mesa, ela tem que estar montada de acordo com esse passo a passo, para que eu não me perca. Tudo jóia? Então, para quem está chegando agora, tá? Antes da gente continuar, já digita aí no nosso comentário, hashtag novato para quem está chegando agora e hashtag veterano para quem já está com a gente há mais tempo, que é para a gente saber quem que está aqui, para que a gente possa poder abordar da melhor maneira, para que todos possam compreender o que a gente tem para passar na aula de hoje, tudo certo? E aí, galera, tá? Quantos novatos nós temos hoje? Já apareceu? Nada? Então, beleza, joia, melhor ainda. Então, galera veterana, galera comuneira, que bacana, bora começar a trabalhar. Então, relembrando o nosso passo a passo da cirurgia. Primeiro passo da cirurgia que nós temos que lembrar é o acesso, galera. Então, acesso para quem tem dificuldade com essa parte inicial, coloca aí, Jonatas, eu quero que você repita a aula de acesso. E nós vamos repetir a aula de acesso com todo o instrumental e para tirar as dúvidas de vocês em relação ao acesso, tá? Então, o que que é o acesso? O acesso é a incisão sobre a pele, tá? E o cirurgião vai fazer isso com bisturi frio, logo a seguir vai fazer com bisturi elétrico, para ele começar a descer.
E nesse momento ele vai utilizar um afastador superficial, um afastador de superfície. Ou ele pode usar os ádsons, ou ele pode usar os guelfes menos curvos, tá? Nós temos um guelfe mais com ângulo mais agudo e um guelfe com ângulo menos agudo, tá? Então você vai ter isso na caixa. A gente tem essa aula falando sobre isso. Eu não me engano, não lembro agora se é a 01 ou 02, falando só sobre a caixa de apoio lombar. Então você vai lá e dá uma olhadinha, porque eu estou com esse instrumental na mão, para poder tirar essas dúvidas. E dependendo se o paciente for muito grande, se ele for um paciente com mais tecido, mais gordinho, o que que vai acontecer, gente? Ele vai precisar de um afastador que segure mais estrutura. Então, para isso, ele vai usar alguns afastadores que nós temos nas caixas, que são os afastadores com mais garras, com mais dentes, e que eles conseguem pegar um pouco mais profundo, que são os afastadores articulados, que pode ser um Addison, pode ser um Beckman. Então, um Mischmann são os afastadores que vão ajudar o cara a poder afastar essas estruturas para que ele possa ter a visualização do campo operatório, beleza? Enquanto ele vai fazendo esta incisão, ele vai aumentando essa incisão, aprofundando ela com o bisturi elétrico, tá? A primeira estrutura que ele vai visualizar são as pontas dos processos espinhosos, dos processos espinhosos das vértebras, tá? Ele vai visualizar isso aí. E com o auxílio de um COB, tá? Que é um afastador ou elevador de COB, dependendo de que região você vai. Ele tem um pode ter um nome diferente, mas no manual lá que eu li, tá? Elevador de COB. Se alguém conhece algum outro nome diferente, coloca aí pra gente, porque eu gosto dessas coisas que tem vários nomes e que mudam de região para região, porque isso ajuda a gente a aumentar a nossa gama de conhecimento. Todo mundo cresce, todo mundo aprende, é muito legal. Então, olha só, ele vai pegar o afastador de COB e ele vai com o bisturi elétrico, afastador de COB, e ele vai começar a afastar essa musculatura que está aderida ao processo espinhoso. Desculpa, gente, me distraí. Ao processo espinhoso. Então, nesse momento em que ele vai começar a afastar de um lado, afastar de um outro, aí ele vai começar a usar os afastadores de profundidade, que é assim que eles vão chamar. Ou vão dizer, ah, me dá o Galpão, me dá o Beckman, mas normalmente eles vão pedir os afastadores de profundidade. Então vai começar pedindo os autoestáticos ou afastadores de superfície, e em seguida eles vão pedir os afastadores de profundidade, que aí eles vão expor e você vai conseguir visualizar o processo espinhoso, tá? E vai conseguir visualizar. Olha que legal, deixa eu ver se você conhece. É parecido, tá? E vai conseguir visualizar ali já de frente as lâminas. Então ele vai afastar, vai dissecar bastante para a gente poder visualizar uma próxima estrutura que vai estar ali também, que são os processos articulares. Que isso é muito importante para que a gente vá para o próximo passo da cirurgia, tá bom? Feito isso, a dissecção inteira, ele colocou os afastadores, a estrutura que ele quer visualizar para trabalhar está exposta nesse momento. Agora o cirurgião vai preparar o leito do pedido. Perdão. Ele vai preparar a entrada do parafuso. Então ele vai pegar ali uma goiva, vai comer ali um pouquinho de osso naquela região, logo abaixo da. Ali próximo do processo. Ali próximo da lâmina. Eu vou mostrar para vocês ali na vértebra que é mais fácil de mostrar. Tá? Então ele vai preparar aquela região para que facilite a entrada do instrumental de inserção de parafuso. Então, feito o acesso, o próximo passo é inserir o parafuso. Então, lembrando do passo a passo do parafuso. Número 1, número 2, palpador de pedículo e parafuso. Então, é isso que vai acontecer. Se for um nível, ele vai colocar 4 parafusos. Se for em 2 níveis, ele vai colocar 6 parafusos. Deixa eu botar aqui. Aí, 6 parafusos. Gente, é muito legal a gente saber essa conta de cabeça. Por quê? O que é uma artrodese? É você pegar unir, fundir uma articulação na outra. Tá certo? No caso da coluna, quando eu ponho dois parafusos, eu ponho em uma vértebra só. Para eu unir uma vértebra na outra, eu vou usar quatro parafusos. Dois na primeira e dois na segunda, para poder fixar uma na outra.
Tá certo? Então, olha só, atenção nessa conta que é interessante. Para unir essas duas, eu preciso de quatro parafusos. Calma que eu estou me localizando na câmera. Aí, eu vou usar esse anão aqui que é melhor. Eu vou usar quatro parafusos para poder fixar duas vértebras, ou seja, um nível, tá bom? Para eu ir para o próximo nível, que vai ser o segundo nível de artrodese, eu preciso de mais quantos parafusos? Olha só que legal essa conta. Por que que para um nível eu preciso de 4 e para dois não 8? Porque para eu colocar mais uma vértebra nessa fusão, eu só preciso colocar mais dois parafusos na próxima vértebra, tá certo? Então, 4 parafusos para um nível, 6 parafusos para dois níveis, tá bom? E se eu for para o terceiro nível, quantos parafusos eu vou usar? Cada vez que eu acrescentar um nível, eu vou acrescentar mais dois parafusos, galera. Dica de ouro, tá? Lembrem sempre disso. Um nível, quatro parafusos. E a partir daí, para cada nível que você for acrescentar, você vai pôr sempre a mais dois parafusos. Por que isso é importante? Porque muitas das vezes o pedido de cirurgia chega para a gente e por um motivo de pressa ou sei lá, o cara quer fazer três níveis e ele põe lá e quer fazer quatro níveis, vamos supor. Olha só isso, ele quer fazer quatro níveis. E aí ele escreve seis parafusos. E aí? Vai faltar parafuso, não vai? Ah, mas não vai ter na caixa? Vai ter na caixa, mas ele não vai poder usar porque o convênio autorizou só os seis parafusos. E para fazer mais já tem problema de justificativa. E é um transtorno que você corre o risco de não receber, principalmente se for uma cirurgia eletiva. Tá? Então, fiquem atentos ao pedido de cirurgia. Se o que está pedido no material, se o material pedido bate com a necessidade que ele está descrevendo. Se ele coloca lá no código. Artrodese, oito níveis e colocar, que ele vai botar x vezes 8, entendeu? Oito níveis e colocar seis parafusos, já liga para ele, ó, doutor, tem um negócio estranho aqui no seu pedido. Se eu li aqui que são oito níveis e o seu pedido só seis parafusos. E se de fato isso bater, ou se de repente ele quer fazer alguma coisa diferente, vai pular nível por pedículo anômalo, vértebra anômala, enfim, ele vai te dizer, ó, eu vou ter que pular nível aqui, eu vou pular nível aqui, então por isso eu pedi só seis. Joia, tudo bem, só queria entender, para poder a gente não ter problema durante a cirurgia. Então, este entendimento eu preciso tá com ele na cabeça, fresquinho, sempre ativo. Tem uma pergunta aqui pra gente. Vamos. Assim, está pedindo para explicar melhor sobre o livro. Beleza, então olha só. Voltando aqui sobre a questão dos níveis, tá? Para eu unir uma vértebra na outra, tá? Vou pegar minha vértebra aqui só um pouquinho. Para eu unir uma vértebra na outra, tá, gente? Eu preciso pôr dois parafusos nessa e preciso pôr dois parafusos nessa. Aí eu vou ter uma fusão articular. Eu vou fazer uma artrodese, eu vou fundir esses dois níveis. Então, eu tenho uma vértebra, tá? E aqui, pode ver, ó, eu tenho espaço, eu tenho dois pedículos. Eu vou botar um parafuso em cada pedículo, tá? Cada vértebra vai levar dois parafusos. Muita atenção, dois parafusos. Só que eu não vou artrodesar uma articulação colocando parafuso em um lado só dela. Tá? Eu vou ter que botar parafuso numa ponta e na outra, para poder fixar essas duas pontas com uma barra, para que essa articulação não se mova, ela fica imóvel. Tá? E assim eu vou fazer com a vértebra. Só que na vértebra eu vou botar dois parafusos em cada vértebra. Então, se eu for fazer um nível, para eu artrodesar um nível, eu preciso colocar quantos parafusos? Dois em cada vértebra. Para fundir uma articulação, para que aquela articulação não se mova, para que ela fique fixa, fique rígida. Eu preciso disso. Então, eu vou botar dois parafusos aqui e dois parafusos na vértebra da frente, na próxima vértebra. Gente, eu vou ter que arrumar uma coluna maior, né? Uma vértebra só já não dá mais. Então, vamos lá, hashtag Clube da Instrumentação vai precisa de uma coluna maior. Vou atrás, gente, prometo. Para que a gente possa compreender. Imagina quando eu começar a falar de sistema de escoliose, sistema de derrotação, com uma vértebra só. Nossa, não dá, gente. Não dá. Vamos resolver esse problema.
para que a gente possa compreender melhor. Beleza? Então, se eu for fundir um nível no outro, eu vou lavar dois parafusos no nível em uma vértebra e dois parafusos na outra. Então, para um nível de artrodese, eu vou usar quatro parafusos, tá? Quatro parafusos. Para eu artrodesar mais um nível, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que fixar mais uma vértebra. Lembra que para uma vértebra são quantos parafusos? Dois parafusos. Para uma vértebra, dois parafusos. Mas se em um nível eu tenho quatro e eu preciso para mais um nível, eu vou subir quantos parafusos a mais? Dois parafusos. Se eu vou, aí eu vou ter dois níveis, tá? Dois níveis são seis parafusos. Se eu for fazer uma cirurgia com três níveis, eu vou ter os quatro do primeiro, dois do segundo e mais dois do terceiro. Beleza? Conseguiu entender? Confirma aí pra gente se deu para entender. Se ficou claro, porque a gente muda a maneira de falar para poder ficar mais fácil para que você entenda aí o que a gente está querendo passar para vocês. Então, olha só. O que que acontece? Aí vem a segunda parte, tá? Vem a parte do cage. O que que acontece? Para cada união de duas vértebras, perfeito, beleza. Para cada união de duas vértebras, eu vou precisar de um cage. Então, para um cage, eu vou usar quatro parafusos. Para dois cages, deixa eu virar aqui que eu estou me enrolando com a câmera. Para dois cages, eu vou usar seis parafusos. Para três cages, eu vou usar oito parafusos. Então, essa é uma continha que não é difícil de fazer, mas que a gente precisa entender o porque ela é feita e como ela é feita, tá certo? Para cada um nível, quatro parafusos. Se esse nível for ter cage, um nível, um cage, quatro parafusos. Dois níveis, dois cages, seis parafusos. Três níveis, três cages, tá? Quatro, dois, quatro, seis, oito parafusos. Tudo certo? Não sei se eu falei certo. Sei que eu acho que me enrolei aqui. Mas é isso, tá? Todos conseguiram entender? Tudo jóia. Então, nesse momento, a gente vai fazer a passagem dos parafusos. Então, você vai lá ajudar, vai montar a tua mesa. Já vai estar montada com o número 1, número 2, palpador de pedículo e parafuso que o cirurgião vai medir e vai te dizer o tamanho desse parafuso para que você possa passar para ele implantar na vértebra esse parafuso, tá bom? Se caso precisar de machear, porque o parafuso, se ele não falta o macheante, precisa fazer um caminho, um trajeto para que esse parafuso passe, então aí ele vai dizer, pedir o macho. Lembra que o macho ele é graduado, tá? Além de graduado, ele tem uma numeração. Ele tem o diâmetro de 4, de 5, de 6 e de 7, tá? E cada um respectivo para respectivos parafusos. Se o teu parafuso é de 6 ou 6,5, tu vais usar o macho. Se for 6,5, tu vai usar o macho de 6. Sempre o macho tem que ser menor que o tamanho do parafuso, tá bom? Se o teu parafuso for de 8, tu vai usar o macho de 7. E se o teu parafuso for 6, vai ter um macho de 5, tá bom? Se o teu parafuso for 4,5, vai ter um macho de 4, de 4 milímetros. Então você vai precisar estar atento para isso, para que você não faça um trajeto com essa ferramenta do mesmo tamanho do parafuso. Porque sabe o que vai acontecer? Esse parafuso vai, na hora que o cirurgião for passar, esse parafuso vai ficar frouxo, ele não vai fixar nessa vértebra e você pode ter problema lá na frente. Caso a gente não consiga, se na hora ele fixar e depois ele pode se soltar, ele pode ter soltura de material e causar uma pseudoartrose. Ou então, o outro problema que a gente pode ter é no mesmo momento a gente perder aquele trajeto e o risco que a gente corre de perder esse pedículo, caso a gente tenha que pôr um parafuso de um diâmetro maior. Perguntas? O Marcelo Muniz fez um comentário que disse: se for queijo de bife reto, pode colocar dois queijos entre duas vértebras. Tá. Queijo Tilife e queijo Pelife. Gente, muito importante. Galera que teve no workshop vai lembrar disso aí. Queijo Tilife é uma sigla em inglês, tá? Transforaminal Intersomate Lombar. Transforaminal Lombar e Intersomatic F Fusion,
tá? É, fusão intersomática lombar transforaminal, CAGE TLIF, é o que significa essa sigla, tá? Lembrando, tá? Deu até um branco aqui. Fusão intersomática lombar transforaminal, CAGE TLIF, tá? CAGE PLIF, CAGE PLIF. Qual é a diferença de um para o outro? Eu vou já falar para vocês. É, fusão intersomática lombar posterior. E qual que é a diferença entre um e outro? É que no CAGE transforaminal, que é o TLIF, ele é um CAGE que ele só usa um. Você sempre vai usar só um, porque o acesso que é feito é por via transforaminal, e a gente vai chegar já nessa parte da aula, tá bom? Ele é feito por via transforaminal e é posto um CAGE só. Ele é suficiente para ganhar alturas entre o nível que você quer, tá bom? Sem precisar, sem desestabilizar de um lado ou do outro. Diferente do CAGE PLIF, que é um CAGE reto, que é o que o nosso amigo está falando aí, colocando aí na aula, tá? E muito bem lembrado isso aí, é muito importante a gente saber a diferença entre um e outro. Ele é um CAGE reto, só que a via de acesso dele é diferente, ele é uma via posterior. Eu estou com a caixa hoje do TLIF, tá, gente? Eu vou já mostrar para vocês, a gente vai lá para a nossa mesa. É, no CAGE PLIF, a entrada é diferente. Você não vai fazer uma laminectomia, você vai fazer uma laminectomia bilateral. Você vai tirar dos dois lados, abrir uma janela bilateral para entrar com um CAGE de cada lado da vértebra. Vai ficar um CAGE aqui e um CAGE aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Mais ou menos assim, gente. Vai entrar um CAGE assim, assim. E eles vão entrar retos, tá? Vai acontecer uma laminectomia bem aqui, uma laminectomia bem aqui. Cirurgião desce um CAGE, depois ele desce outro, e esses dois CAGEs vão ficar aqui. Porque nessa técnica aqui, se ele colocar um CAGE só, o que, que vai acontecer? Essa vértebra vai rodar para cá e vai comprimir o nervo do lado oposto do CAGE. Então, nessa técnica, o cirurgião coloca um CAGE nessa posição e um CAGE nessa posição. Os dois CAGEs entram de maneira reta e são postos de forma paralela. Beleza? Bem lembrado, obrigado aí, Marcelo, né, Marcelo? Obrigado, Marcelo, por ter lembrado. É muito importante a gente saber essa diferença. Aonde foi que eu parei? Número 1, número 2, parei no macheador. Então, já fizemos o macheador quando necessário. Expliquei que é importante a gente estar atento para o macheador para poder não passar um macheador do mesmo tamanho do implante que vai ficar na vértebra. Tudo jóia? Porque isso pode gerar problemas depois, porque o cirurgião vai ter que passar obrigatoriamente um parafuso de tamanho maior. E isso pode causar fratura no pedículo, porque pode ser que aquele pedículo não suporte um parafuso maior do que aquele que foi programado. Tá certo? Então, feito isso, né, o cirurgião passou os parafusos, agora vai chegar o próximo momento. Ele vai colocar uma barra de um dos lados. É muito importante a gente saber que o cirurgião vai acessar a hérnia pelo lado da clínica do paciente, tá bom? Ele vai olhar o exame vai dizer de que lado está essa hérnia. Normalmente, ela coincide com a clínica de dor do paciente. Se a hérnia está mais à esquerda, a clínica de dor do paciente tem que ser mais à esquerda. Existem casos de ser diferente? Existe, porque ela pode migrar, mesmo estando na esquerda, ela pode estar na esquerda, só que mais central. E aí o cirurgião vai dizer, isso pode irradiar para a direita, enfim. Isso aí já é um outro papo, a gente pode ver isso depois. Mas o cirurgião vai escolher o lado que ele vai entrar. Se ele for entrar pela esquerda, o que ele vai fazer? Ele vai botar barra nos parafusos do lado oposto. Se ele vai entrar pela esquerda, ele vai botar barra e parafuso do lado oposto, tá bom? Se ele vai acessar por aqui, por este lado, ele vai botar barra e parafuso deste outro. Tá bom? E o que ele vai fazer depois que ele botar a barra e o parafuso? Ele vai prender com a porquinha e vai pegar o distrator. Quando ele pegar o distrator, o que ele vai fazer? Ele vai fazer isso aqui, ó. Ele vai abrir um espaço entre um e outro, empurrando, utilizando o que como apoio? A barra. Ele vai deslizar aqui, vai abrir um espaço, e na hora que ele abrir esse espaço, ele vai travar essas porquinhas, tá? Alguns vão querer dar torque final, mas a grande maioria não dá torque final. Dá só um aperto mesmo para essa vértebra não voltar, para elas não voltarem. Então, depois que elas estiverem afastadas,
num espaçamento onde não haja uma tensão na medula, nem nas raízes, nem nas artérias, porque tudo isso está ali naquele momento. Então, ele vai fazer uma leve distração só para dar o espaço para ele começar a trabalhar. E aí a gente passa para o nosso próximo passo. E quem se arrisca a dizer qual é o nome do próximo passo dessa cirurgia? Galera que está aí online com a gente, ligado nas nossas aulas desde o início, que participou do workshop, que está com a gente aí todos os sábados, quem se arrisca a dizer qual é o nome do próximo passo dessa cirurgia? Vamos lá, eu vou contar de 1 até 5. 1 até 5. Alguém falou? Ah, tem um delay, eu tenho que lembrar que tem um delay, né? Tem um delay, tem alguns segundos entre o que eu falo, né, aqui e para chegar aí até vocês. Então, eu faço a pergunta e eu tenho que esperar um pouquinho aqui para poder ter a resposta. Então, eu vou esperar aqui um pouquinho que já vai dar a resposta, tá bom? Então, olha só, depois que ele faz a distração, tá certo? Que ele trava esses parafusos. Qual é o nome do próximo passo dessa cirurgia? O que o cirurgião vai fazer agora? O que que eu tenho Vai que. fazer a pergunta. Beleza, olha só. Depois que o cirurgião passa os parafusos, que ele faz a distração, que ele trava aquelas vértebras, ele vai fazer uma coisa agora, que é o próximo passo da cirurgia. Eu quero saber qual o nome do próximo passo da cirurgia depois que ele faz a distração das vértebras pelos parafusos. Tá certo? Ficou melhor de entender assim? Vamos esperar a resposta, porque essa eu vou esperar a resposta, galera, porque isso é muito importante para que a gente possa perceber a evolução de vocês neste procedimento. Estou aqui olhando a telinha das respostas. A gente já viu algumas novas tecnologias que eu vou poder ter acesso a tela de respostas, a tela de perguntas, e eu vou poder acompanhar isso. Eu gosto daquele negócio lá. Torque? Não, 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 não. Não é o torque porque ele só passou os parafusos, ainda tem cage, ainda tem dissectomia, ainda tem bastante coisa. A cirurgia está começando. Qual é o próximo passo agora, galera? Vamos lembrar, vamos refrescar a memória. Acesso. Parafuso, depois do parafuso ele faz o quê? Ele vai fazer a distração das vértebras, depois da distração ele vai fazer o quê? Qual é o próximo passo dessa cirurgia? Vamos lá, galera, vamos lembrar, vamos lembrar. Que beleza, né? Galera participando, ativa, mandando ver aí nas respostas. E, gente, eu deixa eu falar um negócio para vocês. Não tem nada demais você dizer assim, olha, botei aqui e eu dizer que, olha, não é esse ainda, esse vem depois. Entendeu, gente? A gente está aqui para aprender junto e é para isso que a gente está aqui. Não tem negócio de, ah, tá errado, não é isso e tal. Não, fica de boa, cara. Pode botar a tua resposta aí. Não existe resposta, igual como não existe pergunta besta. O que é óbvio para mim não é para você e o que é para você também não é para mim. Então, a gente precisa falar para que a gente consiga entender, para que eu possa, através das respostas de vocês, ir mudando a didática, para que vocês possam acompanhar e evoluir também o que a gente quer ensinar para vocês. Alguém conseguiu colocar aí? Não, acho que a galera tá colocação do queijo. Colocação do queijo. Não tem, o queijo não passa aqui, tá, gente? O queijo não passa. Estamos chegando perto. Depois deste passo, ainda tem mais dois passos antes do queijo, depois desse. Então, ainda não é a colocação do queijo. Mas muito bom que você colocou isso aí, tá ligado? Ainda não põe o queijo nesse momento. Vai descomprimir. A descompressão é a seguir deste passo. Estamos chegando nele, a galera tá vindo de trás para frente e a gente está chegando nesse passo. Inclusive, eu até falei aqui o nome desse passo. Já falei na aula. Oi? Aê, garoto, alguém falou laminectomia. Agora a pergunta que eu faço é, para quem falou quem foi que falou laminectomia? Aê, foi a chefe que falou, eu achei que tinha sido alguém. Tava animado aqui. Tava animado. Mas tá, eu acabei já falando, né? O próximo passo é laminectomia. Ô, chefe, não fica falando aí. Eu não Não consegui. vale, não vale. Tem que deixar a galera responder. Ela falou que eu juro que ela tá olhando as respostas e eu jurava que você tinha respondido.
Aí eu já comemorei aqui, vou bacana, vou embora. E eu já ia fazer a próxima pergunta, né? Se é, mas já como ela respondeu, né? Agora eu vou fazer uma pergunta relacionada à laminectomia. Isso eu já falei aqui um pouquinho antes, tá? O próximo passo da cirurgia, depois que ele faz a distração, é a laminectomia, de fato. Mas a pergunta é: ele vai fazer uma laminectomia? Uma laminectomia ou uma hemilaminectomia? O que que ele vai fazer nesse momento? Eu vou ser agora bem mais específico para que a gente entenda, porque essa pergunta vai te definir em relação ao tipo do queijo, ao tipo do implante que vai ser colocado. Isso também eu já falei, só estou repetindo com outras palavras, tá bom? O que que ele vai fazer? Uma laminectomia ou uma hemilaminectomia? Tá? Olha só, galera, hemilaminectomia e laminectomia. Tá todo mundo ligado no termo técnico? Lembra da aula de terça que nós falamos sobre os idiomas do centro cirúrgico? Então, se liga, em termo técnico é extremamente importante, porque o cirurgião pode te falar: ah, vou fazer uma laminectomia descompressiva. Aí tu fica assim: legal, ele vai arrancar aquela parada lá, vai expor a medula, tá tudo certo. Mas ele vai falar assim: ah, vou fazer só uma hemilaminectomia mesmo, porque dali eu vou acessar o disco, vou descomprimir aquela hérnia e tá tudo certo. E a gente fecha e vai embora. Isso. Marcelo está perguntando qual queijo que vai colocar. Hoje nós vamos colocar um queijo transforaminal. Beleza, então isso ajuda muito a gente a definir o material, que tem cirurgião que gosta de pregar peça na gente. Na verdade, não é que eles gostam, é que pelo hábito de falar sempre naquela linguagem, daquela forma, então ele acha que a gente entende. Como eu falei, para ele parece muito óbvio. E na cabeça dele, a gente tem que saber, porque é óbvio, tem que ser óbvio para a gente também, porque a gente vive disso, a gente vive, convive com isso, e para ele é normal que a gente saiba, ou a gente teria que saber. Então é muito importante, tá? Então, enquanto a galera está pensando aí no que falar, eu vou dar continuidade aqui na aula para a gente poder seguir. Marcelo disse hemilectomia. Hemilaminectomia. Quem falou hemilaminectomia está certíssimo. Parabéns, Marcelo. Você é o cara. Perfeito, perfeito, cara. Muito bom. Exatamente isso. Por quê? Quando eu vou fazer uma laminectomia, vamos só lembrar aqui a anatomia, tá? Eu tenho processo espinhoso. Na base do processo espinhoso, eu tenho as lâminas. Numa vista posterior, a minha luz está influenciando um pouquinho aqui. Numa vista posterior, aqui eu tenho as lâminas, tá bom? Na base do processo espinhoso. Se eu vou fazer uma laminectomia, tá? O que que eu tenho que lembrar do termo ectomia? No sufixo ectomia quer dizer retirada. E quando eu faço uma laminectomia, eu vou fazer uma retirada do quê? Da lâmina. Da lâmina, que lâmina? Direita ou esquerda? Não, não estou especificando que lâmina é. É laminectomia, então eu vou arrancar a lâmina de lá. E vou expor o quê? Expor a medula. Agora eu vou fazer uma hemilaminectomia, então vamos lembrar aí do prefixo M, que quer dizer metade ou uma parte. Acredito que não tenha mais sinônimos relacionados a isso, mas esses já são suficientes para que a gente possa entender que hemilaminectomia eu vou tirar só a metade da lâmina, não vou tirar a lâmina inteira. Então, se eu for aprofundar um pouco mais as perguntas aqui, a gente vai demorar um pouco mais. Mas eu vou ter essa oportunidade de estar ao vivo com vocês presencialmente e a gente vai poder estudar isso junto, e vai ser muito legal. Ih, falei demais, né? Falei demais, tá bom. A chefa já puxou minha orelha aqui, que eu já falei demais. Então, olha só. O que que eu preciso entender? Que, apesar de ser uma hemilaminectomia, eu não vou arrancar a metade da lâmina inteira. Eu vou tirar um trecho específico dessa lâmina. E isso é importante para que a gente saiba. Então, vamos relembrar aqui os instrumentais da laminectomia, tá, galera? A aula de laminectomia, eu acho que é a aula de caixa de apoio lombar, e lá a gente separa o instrumental. A gente vai precisar de martelo, vai precisar de osteótomo, vai precisar de goiva, vai precisar de cureta e vai precisar de Kerrison. Quais Kerrisons nós vamos usar? Kerrison número 3, número 4, número 5. Alguns cirurgiões vão querer até o número 6, se tiver, que é um grandão. E em alguns casos, quando o paciente é muito pequeno ou quando você tem uma vértebra atrófica, onde o espaço é muito pequeno, ele precisa tirar um osso de uma situação menorzinha ali, uma espícula óssea, aí ele vai pegar um Kerrison menor e vai usar um Kerrison número 2.
via geral de regra, QRS número 3, QRS número 4, QRS número 5. São os QRS utilizados durante a laminectomia. Muito importante a gente lembrar que nós temos duas angulações na ponta dos QRS, tá, galera? Nós temos a angulação de 130 graus e nós temos QRS de 90 graus, que é o corte mais agudo e o corte mais, opa, mais angulado. Ih, não tô nem sabendo mexer a mão. Isso, corte mais angulado, acho que é isso. Bom, você vai ter um corte ali mais anguladinho, onde o cirurgião consegue ter um controle melhor, do que ele vai retirar daquela parte daquela região, tá certo? Feita a laminectomia, aonde que ele faz a laminectomia, galera? Essa é a melhor parte, a parte que eu mais gosto. Bem aqui. Deixa eu girar. Peraí, você vai orientar. Beleza. Bem aqui eu tenho forame, tá? Bem aqui, ó. Onde tá meu dedo? Isso aqui é o forame. Então, o que que acontece? Pro cara acessar aqui, logo acima dele, tá? Se você virar aqui, olha o que que eu tenho. Faceta. Processo articular. Eu tenho essa aqui, que é a que está por cima, processo articular superior, SAP, tá? SAP e APE são dois termos utilizados, muito utilizados na endoscopia de coluna. Também é um termo em inglês, processo articular superior e processo articular inferior, que é SAP, superior e APE inferior, tá? Então, olha só. Olha, imagina que eu tenho que entrar bem aqui onde está meu dedo, tá? Para acessar aqui, ó, essa região do disco. Aqui. Beleza, vou afastar mais para cá. Para acessar o disco. Só que para eu acessar, eu vou ter que abrir uma janela para poder entrar aqui, tá? E se eu virar aqui para vocês, olha só como está bem em cima. Então, eu não preciso tirar a lâmina toda. O que que eu preciso tirar? Eu preciso tirar o processo articular superior da vértebra inferior e o processo articular inferior da vértebra, adjacente logo à frente, tá? Então, eu vou tirar esse processo articular e quando eu retirar ele, eu vou abrir uma janela. Que daqui eu já vou enxergar a raiz, vou poder enxergar, os osteócitos, que provavelmente vão estar por aqui comprimindo as raízes. Então, ele vai entrar aqui e vai tirar isso aqui. O que que ele vai fazer? Ele vai botar um afastador de raiz, vai afastar aqui as raízes que emergem da medula, entendeu? O saco dural vai proteger isso tudo aí com esse afastador de raiz. E neste momento, ele vai começar a limpar aqui a parte de osteócito, caso tenha, caso não tiver, ele vai para o próximo passo da cirurgia, que é a discectomia. Tá? Nesse momento, ele vai dar de cara com o disco. E o disco, só para relembrar, a anatomia do disco, ele tem duas estruturas básicas, né? Formado de duas estruturas: o ânulo fibroso e o núcleo culposo, tá, galera? Lembrar que o ânulo fibroso são entre 20 anéis de fibra, anéis fibrocartilaginosos, formando um anel que segura o núcleo dele, que é gelatinoso. Para que é isso? Para que você tenha absorção de impacto durante o movimento axial, para impacto de força axial na coluna, tá bom? Para que as estruturas ósseas não se choquem, você tem esse amortecedor natural que protege você disso. Então, o que que acontece? Nesse momento que ele vai começar o próximo passo da cirurgia, que é a discectomia, que a galera já falou aí, tá bom? Que vai acontecer nesse momento? O cirurgião, ele vai precisar abrir uma janela nessa estrutura, fibrocartilaginosa, para ele poder descer com a pinça Love para puxar aquele disco de lá e descomprimir aquele espaço. Como que ele vai fazer isso? Ele vai pegar uma lâmina 11, montada no cabo número 7. Quando ele montar essa lâmina no cabo número 7, ele vai já pedir lâmina 11. Alguns cirurgiões usam lâmina 15. Eu nunca mais vi ninguém usando lâmina 15, mas com certeza tem, porque na época que eu comecei a fazer cirurgia de coluna, só se usava lâmina 15, e agora que a galera está usando mais lâmina 11. E por onde eu tenho ido, sempre vejo lâmina 11, mas na época que eu comecei, sim, se usava lâmina 15. Então, quando eu não conheço o cirurgião, eu costumo deixar as duas montadas na mesa, tá? Um cabo número 7, que é um cabo mais fino,
Ele é bem estreitinho e é longo esse cabo. Por quê? Porque o espaço que ele vai ter para trabalhar aí não é um espaço muito grande, é um espaço pequeno. Então, tudo tem que ser realmente delicado, estreito, de diâmetros menores para poder entrar ali com folga para o cirurgião colocar o instrumental e mesmo assim ainda ter espaço para ele olhar e ver o que ele está fazendo. Então, olha só. Ele vai abrir uma janela no disco, tá? Ali no anel fibrocartilaginoso, com a lâmina. Feito isso, ele vai começar a te pedir os materiais para dissectomia. Quem são as pinças de dissectomia? Galera, pinça de disco, basicamente. Pinça de disco. Tá? Nesse momento, ele vai começar a preparar, e vai tirar a hérnia, vai começar a tirar aquele material de lá, e ele vai preparar o próximo passo, que é aonde nós vamos chegar agora. Galera, vou pular para a mesa, e agora nós vamos começar a mostrar para vocês o próximo passo, que é a preparação do espaço intervertebral para poder fazer a implantação do KID. Vou só mudar aqui a minha tela e já vou passar para lá com vocês. Só um pouquinho, tá, gente? Estou mudando aqui para minha outra mesa, onde a gente vai mostrar o passo a passo para vocês, que vai acontecer nesse momento da dissecção. É o momento em que a gente vai preparar o disco, vai fazer a dissectomia e vai... Não é fácil, não. E vai fazer a dissectomia para poder preparar aquele espaço para poder implantar o queijo. Vamos lá. Então, se você tem uma pergunta, se está em dúvida, se está dando tudo certinho, se está dando para entender, já coloca para a gente aí nos comentários. Jonathan, estou conseguindo entender, não estou conseguindo entender. Fala para a gente aí se está tudo certo, se está dando para acompanhar a linha de raciocínio, se você precisa de que eu volte algum momento dessa cirurgia, para que a gente comece a... para que a gente possa dar continuidade aqui. Beleza? Pode virar a câmera. Para mim, eu acho que está em stand-by aqui. Está aparecendo aí? Tá? Legal. Para mim não aparece nada, mas tudo bem. Então, olha só, gente. Está tudo certo aí? Está dando para ver? Legal. Então, vamos lá, galera. Vamos começar aqui com o passo da hemilaminectomia. Eu estou aqui com a minha vértebra, a nossa protagonista das nossas aulas. E eu vou atrás agora de uma coluna inteira para que a gente comece a conseguir melhorar um pouco mais a qualidade, já que a gente precisa trabalhar um pouco mais com mais níveis, tá? Para que a gente possa conseguir fazer aí um estudo só sobre escoliose, sistemas de derrotação, enfim. Como entender por que parafuso mono, por que parafuso poli. Cara, isso é um negócio bem legal esse estudo, vocês vão gostar muito, tá certo? Mas sim, vamos lá. Então, ele vai utilizar um osteótomo. Dentro das caixas de cage, elas oferecem alguns osteótomos específicos. Eu vou mostrar aqui para vocês que essa caixa aqui tem dois. Tá? Eu vou botar aqui para que a gente possa verificar. Ó, para quem não sabe, o osteótomo é o famoso formão, tá? Esse cara aqui, ele é cortante, tá? Ele é utilizado sob impactação. Toda vez que o cirurgião, que você entregar para o cirurgião, você vai precisar deixar um martelo à disposição do cirurgião para que ele possa fazer o uso desse cara aqui. Então, o que ele vai fazer? Eu vou marcar aqui na minha vértebra. Não devia, mas vou marcar. O que ele vai fazer? Ele vai abrir uma janela exatamente aqui, ó. Eu vou marcar aqui. E vou marcar aqui, ó. Tá? Existem cirurgiões que vão fazer uma janela maior. E existem os que vão fazer uma janela menor. Mas é basicamente isso. Ele vai entrar com esse osteótomo aqui nessa região. Não sei se todos estão conseguindo ver. Deixa eu olhar aqui na minha tela. Se está dando para ver e se está dando para entender. Tá? Hemilaminectomia, galera. Ó, opa, bati na câmera. Eu vou colocar aqui. Tá? Beleza, estou olhando aqui a câmera agora e estou vendo que está dando para ver. Que legal. Então, olha só.
Eu vou entrar aqui com esse osteótomo e vou tirar esta faceta aqui, ó. Pá. Vou tirar ela. E quando eu tirar ela, logo abaixo vai ter uma outra igual que se articula com ela, tá? Esse processo que forma o processo articular. E eu vou tirar ele também. Vou tirar aqui. E vai abrir uma janela bem aqui, tá? Onde o cirurgião vai ter acesso a essa estrutura aqui que é o forame, tá bom? E ele vai começar a discectomia. Nesse momento que ele começar a discectomia, o que que vai acontecer? Ele vai usar uma lâmina 11, ele vai cortar lá o anel fibrocartilaginoso e vai ter acesso ao disco. Nesse momento que ele tiver acesso ao disco, ele vai começar a tirar essas estruturas. Depois que ele descomprimiu o que ele precisa, tirou a hérnia que estava migrada, tirou os osteófitos aqui dessa região de forame, tá? O que que vai acontecer? Ele vai começar a preparar este platô. Essa região aqui é chamada de platô vertebral, tá? E o disco está aderido aqui. Aquele anel fibrocartilaginoso, ele está aderido aqui. Só que eu abri uma janela, um espaço nele, que vai ficar mais ou menos por aqui, assim, esse espaço que ele abriu com a lâmina, tá? O que que vai acontecer? Aqui no meio está o conteúdo, só que já vai estar esvaziado porque já tirou uma parte. Só que o que que eu preciso para que esta parte da vértebra se funda na outra, no outro platô? Eu preciso cruentizar. Tudo bem, galera? Cruentizar? Todo mundo sabe o que é cruentizar uma estrutura? Só para lembrar vocês, eu vou ter que retirar tudo que está aderido aqui. Claro que eu vou manter as bordas fibrocartilaginosas aqui desse disco. O que sobrar, eu tenho que manter. E eu vou já explicar para vocês por que que eu tenho que manter, principalmente aqui embaixo. Tá bom? E vou tirar aqui dessa região de onde eu vou começar a trabalhar. Eu vou esvaziar isso aqui e vou tirar esse núcleo. E eu vou pegar. Como que eu vou fazer isso? Tem duas formas, tem dois instrumentais específicos para que eu faça essa cruentização desse platô vertebral. Nós temos essas duas curetas, que a gente chama de cureta vazada ou cureta ginecológica. Deixa eu ver se dá para ver ela por inteiro. Os instrumentais dessa caixa, eles são bem longos e com um diâmetro, ó, justamente para o cirurgião trabalhar ali em estruturas em profundidade. Deixa eu ver aqui, vou baixar um pouquinho. Agora vai dar para ver legal. Então, essas curetas, elas têm uma ponta cortante, tá bom? Ela tem essa ponta aqui, deixa eu ver se dá para conseguir, se vocês conseguem visualizar, que essa ponta dessa cureta, ela é cortante. Nossa, a luva tá grande hoje, hein? Será que a minha mão diminuiu ou a luva que é maior? Tomara que não, né? Já é pequeno. É, a minha mão é pequena, se ela diminuir, meu Deus do céu. Olha só. Então, olha aí, ó. Tem essa ponta aqui que é cortante, ó. Então eu preciso de fato. Uau, está bom? Está funcionando direitinho? Estou na dúvida aqui. Tá, né? Então tá. É que a gente fica aqui concentrado, galera. E eu. Depois eu paro e olho assim: será que está dando para mim ouvir de fato? Então essa é a parte ativa dessa cureta, tá bom? Então essa é a parte cortante. Por que que só tem de um lado e não tem do outro? É simples, galera. Lembra que eu vou ter que cruentizar a vértebra de um lado e cruentizar a vértebra vizinha? Então, quando eu colocar esse cara aqui, ó, que eu descer por aqui, olha onde está a parte ativa desse instrumental. Eu vou conseguir cruentizar aqui? Não. E se eu fizer assim, olha o que vai acontecer. Não, não vai dar certo. Está ao contrário. Então, o fabricante fez uma ponta ativa para cada lado. Uma para eu fazer este lado da vértebra. Olha, ponta ativa no platô. Então, o cirurgião vai entrar aqui. Nesse espaço, sempre vai ser essa posição que ele vai conseguir entrar. Ele vai entrar e vai girar para cá. E ele vai conseguir rapar isso aqui, ó. Tudo que tiver aderido aqui de cartilagem, tá? Ele vai rapar. Para limpar isso aqui. Depois que ele rapar, ele vai te pedir um love para poder puxar isso que ele rapou daqui. E ele vai continuar rapando, tá? Cruentizando. Vamos usar essa palavra. Cruentizando. Ele vai cruentizar isso aqui. Então, feito isso, ó, com esse lado ativo para esse lado. Aí ele vai precisar fazer do outro lado. Com essa cureta ele consegue fazer? Não, por causa da entrada dela, ó. É o contrário, é o lado oposto. Então ele vai ter que pegar a outra cureta, aonde a ponta ativa é para o outro lado, ó. Não vai afetar nada aqui. Então ele vai entrar e vai cruentizar essa outra parte de cima do platô, para deixar tudo exposto. Ele vai tirar a cartilagem e vai tirar uma camada fina que nós temos de osso cortical aqui no platô vertebral. Então ele vai tirar isso tudo e deixar tudo cruentizado. Feito isso, ele vai dizer assim: Jonathan, é o seguinte, cara,
Eu queria dar uma melhorada aqui nos cantinhos. Eu acho que eu precisava de umas curetas. Me arruma umas curetas que não seja só ginecológica, cureta convencional mesmo. E a Caixa oferece. Porque tem cara que vai fazer isso com a cureta convencional, vai querer uma curetinha reta, que ele também pode fazer a raspagem com ela, ó, tá vendo? E ele pode manter essa ponta ativa tanto para um lado, se ele não quiser tirar daqui, ele gira, aí agora ele faz do outro lado. Olha só, tem essa praticidade também, tá? Aqui é o mesmo. Já aqui, ó, ele já não tem. Essa é curva para fazer este lado. Se eu virar para cá, eu vou me deparar com a mesma situação do outro. Eu não vou conseguir entrar com ela para fazer. Olha só, tudo errado. Entendeu? Eu vou apertar o ligamento, eu vou apertar o nervo, então é um problema. Então essa aqui é para fazer um platô e eu tenho uma outra exatamente igual, só que do lado oposto. Ó. Não, não é essa, é a outra. Tá aqui, ó. Uma exatamente igual, só que do lado oposto. Então, uma faz a vértebra que está em evidência aqui, que eu estou trabalhando, e a outra faz a vértebra vizinha. Então, esse toca esse platô e essa aqui toca o outro platô. É por isso que você tem uma de cada lado, ó, para que você possa trabalhar as duas vértebras sem precisar tá fazendo o pulo do gato aqui. E tem essa opção que se eu quiser usar a mesma cureta, posso usar ela aqui e posso usar ela aqui. Só que essa cureta aqui não vai alcançar todas as regiões que você precisa, que o cirurgião vai querer. Então, ele sempre gosta de fazer uma limpeza mais eficiente. Então ele vai lá, busca todos os detalhes, tá, para poder limpar tudo isso aqui. Então nós temos igual a cureta vazada, nós temos a cureta convencional curvada que vai fazer tanto a vértebra de baixo quanto a vértebra vizinha acima. E eu tenho esta cureta curva, que ela não é nem para cima nem para baixo. Qual a função dessa cureta? Cara, essa cureta aqui é para tirar mesmo quantidade de tecido ósseo, entendeu? Você vai pegar ela aqui e vai cavar um pouquinho aqui, caso você queira, caso o cirurgião precise cavar um pouco mais. Existem motivos específicos para isso, dos quais não convém para a gente saber, a gente só precisa saber que essa cureta, ela é para você dar profundidade na quantização deste platô. Jonathan, por que não convém saber? É porque é o seguinte, isso varia de escola para escola de cirurgia. Então, existem autores que vão defender que precisa fazer isso, existem autores que não vão defender que precisa fazer isso. E quem somos nós na fila do pão com esses caras aí que ficam brigando o que é em relação às técnicas? Os caras passam anos dedicando a vida inteira só para desenvolver essa técnica, só para fazer isso. Então a gente só precisa entender o motivo desse instrumental neste momento e para esta situação. É o que vai ajudar a gente. Tudo jóia? Então vamos lá. Feito isso, preparei todo o meu platô. Eu vou começar agora a fazer a raspagem desse platô. E eu posso fazer essa raspagem de algumas formas, tá? Eu fiz a cureta, eu passei as curetas, tirei toda a cartilagem, deixei o negócio aqui cromatizado. Só que agora eu quero deixar essa parte, porque se vocês observarem, a cureta, ela vai cavar, não vai deixar uniforme, não vai deixar plano essa estrutura aqui. Cada vez que eu passar, ela vai deixar uma valetinha, uma cavadinha. Então eu preciso que isso aqui fique plano. Como que eu vou fazer para esse platô ficar plano? Eu vou começar agora a utilizar as raspas. A galera da ortopedia vai se identificar com esse nome aí das raspas. São as raspas de platô, tá? Eu tenho essa aqui. Cada uma dessas raspas, elas são graduadas, tá, gente? Elas são de engate rápido. Que eu não engatei tão rápido assim. Pronto, ó. Engate rápido. Tá certo? O que que acontece nisso aqui? Olha, olha, já até rasguei minha luva. Fim de round para mim, rasguei a luva. Então olha só, já ficou feio. Então olha só, o que que vai acontecer, galera? Ela tem o mesmo formato do espaço abdominal intersomático, do queijo, tá bom? Lembra que o nosso queijo é um queijo transforaminal, ele vai entrar por via transforaminal. O forame está aqui, ele vai entrar por aqui, ó. Tá certo? Por isso ele é um queijo transforaminal e para queijo transforaminal eu preciso fazer hemilaminectomia, tá bom? Vou entrar transforaminal e eu vou usar apenas um queijo.
porque esse cage vai dar a estabilidade para ambos os lados da vértebra, para que ela não fique inclinada nem para um lado e nem para o outro, tá certo? Então, olha só, eu vou usar essa raspa, ela é altamente cortante, ó. Ela só encostou na minha luva e já rasgou aqui, ó. Só dela encostar na luva, ela já rasgou. Então, ele vai pegar essa raspa e vai deixar isso aqui plano. Então, ele vai pegar isso aqui, vai dar aquela raspadinha aqui bacana. E essa estrutura aqui, este platô, vai ficar bem lisinho, bem plano. Aquelas cavadinhas que a cureta deixou, né? Ele vai tirar tudinho e vai deixar isso plano. Para quê? Para que o queijo não fique em falso aqui dentro, na hora que ele colocar, tá? Então, ele vai pegar as raspas e vai deixar isso aqui bem plano. E de quebra, tá? De quebra, muito importante que a gente saiba que isso aqui, ele é todo milimetrado, ó. Não sei se vocês, vamos ver se vai dar para ver aqui o número. Vou girar aqui, vou olhar aqui para a câmera, se a gente vai conseguir visualizar o número. Dá para ver a numeração aí? Nada? Deixa eu ver. A luz acaba refletindo, gente. Aí, vamos ver se a gente consegue ver agora. A luz acaba refletindo, aí não dá para ver. Então, ele tem cada raspa dessa. Acho que agora deu para ver mais ou menos. Cada raspa dessa, ela tem uma numeração que é a mesma numeração do queijo, tá bom? Se vocês olharem aqui o estojo do queijo, eu vou botar aqui para vocês observarem o estojo do implante, né? O que que acontece? Vocês vão observar aqui, ó, que tem 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Tá? A gente tem esses tamanhos de queijo. E cada uma dessas é exatamente do tamanho do queijo. Essa aqui é uma 7. Eu vou pegar um queijo 7 aqui para mostrar para vocês. Olha só que legal. Queijo 7, raspa 7. Junto, tem uma diferença aí pequena. E se eu virar aqui, vocês vão ver que é a trava do queijo que vai ficar presa, vai se aderir ao osso, a parte cromatizada, tá bom? Exatamente do mesmo milímetro que tem a parte ativa do nosso da nossa raspa. Então, olha só que legal. Eu consigo visualizar aqui. Deixa eu afastar isso aqui para a gente poder visualizar legal. O mesmo tamanho do queijo e o mesmo tamanho da raspa. Que bacana isso aí, né, gente? Olha que legal. E dentro das caixas, que não é o caso dessa que eu estou aqui agora, a gente tem as raspas. E se o cirurgião não quiser usar raspa, ele vai ter a prova do queijo. Nessa caixa aqui, eu não tenho a prova do queijo, tá bom? Esse meu kit não tem. Mas eu posso usar isso aqui sem problema nenhum. Não vai afetar a minha cirurgia nem vai prejudicar nada. O que é a prova do queijo? É um instrumental exatamente igual a esse, só que em vez de ter essa parte ativa, cortante, ela vai ser lisa, toda lisa. E o cirurgião consegue colocar lá um 7, põe um 8, põe um 9, até ele conseguir ganhar a altura que ele precisa e dizer assim: aqui ficou legal, ficou bacana essa altura, então vamos continuar. E vai ser esse tamanho. Vai ser o momento em que ele vai eleger o queijo que vai ser utilizado. Feito a eleição do queijo, ele vai dizer: Jonathan, é o seguinte, monta pra gente o cage número 10. Então, beleza. Feito isso, galera, eu vou montar o cage número 10 e eu vou mostrar para vocês como que a gente faz a montagem do cage na chave. Tá? Nós temos na caixa duas chaves. Vou tirar a primeira aqui e vou tirar a segunda chave. E isso aqui também é importante. Nesse momento em que você for montar o cage, a gente precisa perguntar para o cirurgião qual a preferência de chave que ele quer para implantar, de aplicador de queijo. E se ele te perguntar o porquê, você vai dizer: porque eu tenho um reto e tenho um angulado. Tá bom? Por que que tem um reto e tem um angulado? Isso aqui é questão de habilidade, não é uma questão de escola. Esse queijo vai precisar entrar aqui. E vai precisar fazer este percurso. Ele vai entrar reto, depois ele vai rodar. E tem cirurgião que já gosta de entrar com ele um pouco rodado. Então ele desce aqui e já vai dando um pouco de curva nesse queijo. E esta chave ajuda ele a fazer isso, tá bom? Outros cirurgiões já não tem esse problema. Mesmo com a chave reta,
dá uma firmeza maior para ele, sente que dá uma firmeza maior, ele desce com um queijo reto, tira essa chave, depois ele roda esse queijo e eu vou já mostrar para vocês como é que ele roda esse queijo aí dentro. Tá certo? Feito a eleição da chave, vamos supor que o meu cirurgião escolheu uma chave reta. Tá? Nós vamos montar esse queijo. Nesse momento, o cirurgião já tirou um monte de enxerto e é importante que a gente saiba que a gente vai ter que preencher todo esse espaço do queijo aqui. Tá vendo que ele vem com esse espaço? A gente vai preencher esse espaço com enxerto. É, os cirurgiões, eles têm preferência por enxerto autólogo, ou seja, osso próprio do paciente. Então, eu vou precisar encher isso aqui com osso. Sabe aquele osso que sai na laminectomia? Pois é, você vai picando aquele osso bem pequenininho, bem o menor que você conseguir, tá bom? E você vai colocando aqui dentro. Posto isso aqui dentro, você vai impactar para que quando ele bata nessa chave de implantação, que vai descer sobre impactação esse queijo, esse osso não saia daqui. Como que eu vou botar osso aqui e depois não vai? Se eu botar osso aqui antes de colocar na chave, depois eu não consigo pôr a chave mais. Então é muito importante nesse momento eu entender que eu preciso primeiro colocar o queijo na chave. Então vamos lá. Eu vou. A chave tem um sistema de rosca aqui, ó, que roda aqui na ponta, tá vendo? Ela vai rodar aqui na ponta, vai rodar aqui. Aí eu vou colocar aqui, ó. Olha o encaixe, gente. Assim, vou fazer assim para vocês poderem enxergar direitinho, tá? Vai estar aqui assim e isso aqui vai entrar aqui, ó. E eu vou rodar esse cara aqui. Deixa eu ver se vai dar para ver. Eu vou rodar aqui, ó. Ok, deu para ver. Legal. E conforme eu vou rodando aqui, esse queijo vai ficando firme lá na ponta. Até ele ficar bem firme, ele precisa ficar bem firme aqui na ponta, porque ele vai descer sobre impactação. O cirurgião vai bater com o martelo aqui para ele descer. Ele não pode entortar, porque se ele entortar, ele quebra, tá? Apesar dele ser de PIC, que é um dos plásticos mais duros do mundo. Se tem mais algum, me corrijam, por favor. Existem hoje aviões feitos desse mesmo material, para quem não sabe, a nível de curiosidade, existem aviões feitos em PIC, só para vocês terem ideia da qualidade desse material. Tá bom? Então olha só como ele fica firme, ó. O queijo está firme, não mexe, tá? Tá bem posicionado, bem preso na chave. E nesse momento eu vou colocar o osso do paciente picado aqui dentro, que sai da laminectomia, e vou pegar o impactador de enxerto, que é essa chavinha aqui. Se vocês observarem esse instrumental, ele entra certinho aqui, ó. Olha que legal. Ele entra certinho nesse espaço, tanto num quanto no outro. Ó. Deixa eu botar aqui que fica retinho, mais fácil. Aqui ele já não entra por causa da ponta da chave que já tá aqui no meio, ó. Mas aqui que não tem nada que impeça a passagem dele, ó, ele passa certinho. Por quê? Porque quando eu botar o osso aqui, eu preciso impactar esse osso aqui. E essa chave sendo da mesma largura, vocês concordam comigo que eu vou conseguir impactar melhor? E eu vou colocar o osso aqui, vou impactar desse lado, impactar, impactar, até ficar até a borda. Aí eu viro aqui, dou uma melhorada, impacto do outro lado, tá bom? E esse queijo vai estar todo preenchido de osso. Neste momento, eu vou entregar isso aqui para o cirurgião dessa forma. Ele vai colocar lá e vai começar a pedir o raio. Nesse momento vai descer sob raio-x, sob fluoroscopia. Vou botar aqui para vocês poderem observar a descida do queijo, tá? Então, esse queijo vai entrar aqui reto, o cirurgião vai entrar com ele aqui, ó. Vai fazer este movimento aqui, tá? E agora ele vai começar a descer esse queijo. Vai começar a bater, pá, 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 até chegar no limite que ele vai determinar. Olha só, gente. Nesse momento, o cirurgião vai estar acompanhando a descida desse queijo através do raio-x. No queijo, eu vou mostrar para vocês agora um negócio aqui interessante. Nós temos os marcadores radiológicos. Vou botar bem aqui pertinho para ver se a gente consegue visualizar. Deixa eu pegar a pontinha de uma chave para a gente poder observar direitinho. Não, esta aqui. Aqui no queijo, se vocês observarem, nós temos três pontinhos, ó. Esse aqui, este aqui e este cara bem aqui. Tá bom? Esses são os mais para o meio. Ok. Esses caras aqui são os marcadores radiológicos do queijo. Porque o pique, ele é plástico.
Ele é radiolúcido. Quando botar o raio-x, ele não vai aparecer. Mas esses marcadores radiológicos vão, porque eles são pequenas. São pequenos. Como é que pode dizer? Não é tira de metal, que eu não quero dizer tira. São os filetes. Não são filetes. O que são? Uns palitinhos de metal, né? Gente, falhou o nome aqui. Me ajuda aí. Então, olha só. Aqui eu tenho um ferro, tá? Um ferrinho. Aproxima um pouquinho para Aí, melhora. muito pro lado. Aqui. Para que lado? Para Aí, cá. não, para cima. Aqui. Ah, tá. Entendi. Posição da câmera. Tá? Então, olha só, gente. Aqui eu tenho esses marcadores radiológicos. O que são esses marcadores radiológicos? Eu tenho um. Como é que eu posso dizer? Não é um palitinho. É um ferro. Uma tirinha de ferro. Isso, um fio de aço. Tá? Que ele fica aqui em cada ponto desse aqui do nosso queijo. Tá? Eu tenho um aqui, eu tenho um aqui e eu tenho um aqui. Desligou aqui a tela. E esses três marcadores radiológicos, eles orientam o cirurgião do tanto que o queijo tem que descer, e ele também orienta o cirurgião sobre o giro do queijo lá na vértebra. E agora a gente vai voltar aqui para a nossa vértebra para eu mostrar para vocês como é que isso vai acontecer. Então, este queijo vai descer aqui, ó. Pá, pá, pá. Quando ele chegar bem aqui, o cirurgião vai tirar a chave e esse queijo vai ficar. Eu já estou com o queijo solto aqui, tá? Ele vai tirar e esse queijo vai ficar bem aqui quando ele tirar essa chave. Como que ele vai tirar esse queijo dessa chave? Do mesmo jeito que ele colocou. Ele não colocou enroscando essa chavinha aqui, então ele vai desenroscar essa chave até o queijo se soltar dela. O queijo se solta, tá bom? E nesse momento que ele se solta, essa chave vai sair daqui, ó. Ele desceu e ele vai tirar. Nesse momento, o que é importante? Lá no raio-x, ele vai enxergar três traços de metal. Exatamente nessa posição que eu estou mostrando para vocês. Eles vão descer assim, os três juntos. Pá, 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 pá. E ele vai enxergar esses três traços aqui, ó, na vértebra, tá? Pá, pá, pá. Esses três traços que são esses três marcadores radiológicos que nós temos no implante. Quando eles descerem aqui, o cirurgião vai enxergar, olha, pelo último traço, a altura que está aqui em relação à base anterior do corpo vertebral. Aqui é anterior e aqui é posterior, tá, gente? Porque essa parte está próximo da barriga, próximo da frente do paciente e aqui são as costas do paciente. Então ele vai olhar, isso é uma visão de perfil, tá, no raio-x, então ele vai enxergar esses três descendo. Quando chegar bem aqui, que ele vê os três alinhados assim, nessa posição que vocês estão vendo meus dedos, ele vai rodar esse queijo. Isso significa que esse queijo está assim, ó, nesta posição. Ele precisa deixar o queijo nesta posição. Tá certo? Ele está nessa posição, tá dando para ver aí na tela? Ele está nessa posição e agora ele precisa rodar para esta posição aqui. Tá bom? Para que isso aconteça, ele vai utilizar uma chave chamada rodador de queijo. Ou impactor de queijo, vai depender de como o cirurgião vai chamar. Mas é a peça que vai fazer esse queijo rodar. Igualmente, a chave que implanta, você vai ter uma reta e também vai ter uma curva. Tudo isso aqui vai te ajudar a deixar o queijo na posição certa, tá bom? Então, olha só. A maioria dos cirurgiões que eu conheço utilizam a reta. Isso a gente vai perguntar para o cirurgião. Olha só que bacana. Aqui embaixo vai ter uma estrutura, tá bom, gente? E agora ele vai começar a impactar esse queijo. Ele vai começar a bater. Pá, pá. E olha só o que vai acontecendo aqui, ó. Vocês vão acompanhando aqui comigo, ó. Pá, pá, pá. E esse queijo vai rodar e ficar nessa posição com esse impactador. Se caso ele encontrar resistência e não deixar o queijo aonde ele quer, aí ele vai utilizar essa chave aqui para empurrar esse queijo um pouquinho mais para frente. Ele vai pegar aqui, vai bater ela
e esse queijo vai um pouquinho mais para frente lá onde ele quer, caso ele não fique na posição desejada do cirurgião. Então eu vou voltar aqui para vocês poderem observar. Queijo reto, tá? Aqui onde está meu dedo vai ter uma estrutura fibrocartilaginosa, que essa ele manteve, ele preservou. Por que que ele preservou? Porque se ele não preservar essa parte da estrutura fibrocartilaginosa aqui no fundo, quando ele bater esse queijo, que ele for querer rodar, esse queijo vai migrar para onde? Que estrutura que eu tenho logo aqui na frente? A barriga, o intestino do paciente, né? O peritônio. Então esse queijo pode, na hora que ele impactar, passar direto, tá? Passar direto se essa estrutura toda for retirada. Então o queijo passa e ele migra para a barriga. Aí é outro problema, tem que chamar um cirurgião geral para fazer uma laparotomia exploradora para achar esse cara que vai estar perdido dentro da barriga do paciente, tá bom? Então ele vai preservar essa parte aqui embaixo, na base, justamente para que esse queijo não passe, não migre para dentro do peritônio do paciente. Então aqui onde está o meu dedo, que vocês estão vendo, tá dando certinho aí para ver na tela? Então olha só. Ele vai impactar e esse queijo vai começar a rodar. Pá, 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 tá? E esse queijo vai começar a rodar. Como que ele sabe, Jonatas, que o queijo ficou na posição certa? Lembra dos três dedos? A primeira vista que ele vai ver no raio-x é essa, que são esses três marcadores radiológicos nessa posição. Conforme ele vai girando, ele vai vendo isso, ó. Como eles estão assim, porque é em forma de lua, tá? É o famoso queijo banana. O que que vai acontecer? Eles estão assim, e você vai ver assim, tá? É uma visão plana. Então, quando ele for descendo, vai ter um momento que você vai ver só dois, ao invés de ver três, porque este vai estar cobrindo este aqui de baixo, tá? Isso significa o quê? Que esse queijo ainda não rodou por completo, e está nessa posição. Ele precisa ficar nessa. Então, quando ele girar por completo, se você virar, esse queijo vai fazer sombra, vai cobrir este último marcador. Tá vendo? Este marcador vai cobrir este último quando ele estiver na posição certa. E ao invés de enxergar três marcadores radiológicos, você vai enxergar apenas dois, porque esse vai cobrir esse e esse aqui vai ficar aparecendo, que é esse do meio bem aqui. Então, na hora do raio-x, você vai ver apenas dois marcadores radiológicos, o que significa que o seu queijo está na posição certa. Este marcador bem aqui vai cobrir este último marcador. Então, o que que você vai ver? Um marcador, porque eles estão bem alinhados. Se você puder observar aqui, ó, eles são bem alinhados, esses marcadores, ó. Estão na mesma linha, justamente para facilitar a questão da visualização radiológica do queijo para poder rodar. Beleza? Feito isso, galera, o meu procedimento está finalizado. O que que ele vai fazer agora, o cirurgião? Ele vai tirar a distração da vértebra, ele vai folgar lá. Aí agora ele vai comprimir essa vértebra. Como? Ele vai botar o compressor, para quem lembra desse passo da cirurgia, do compressor. Ele vai colocar o compressor e vai comprimir as vértebras contra esse queijo. Quando ele comprimir, aí ele vai apertar de um lado, aonde já tem a barra. Aí ele vai passar a barra do outro e vai comprimir também. E aí sim vai vir o nosso torque final. Vou passar para outra tela para a gente continuar conversando, para a gente finalizar aqui. Só um pouquinho, já estou passando para outra tela. Beleza, voltei aqui para a gente. Olha só, gente. Então, o que que acontece depois que ele, tá certinho? Depois que ele faz a compressão, aí ele vai fazer o torque final. Ele vai usar a chave, que tem um torquímetro. Para quem não sabe, um torquímetro é um limitador de força, porque torque significa força, tá bom? Então ele vai limitar a força aplicada àquela estrutura, ou aquele, no caso, aquela porquinha, aquele parafuso, que é o contra-parafuso. Então ele vai limitar essa força aplicada lá, tá bom? Aí o cirurgião vai te perguntar: quantos estalos tem que dar para poder travar? Gente, um estalo, dois estalos, três estalos, 10 estalos. A partir do momento que ele aplicar aqui, chegar no limite da força, o que é aquele estalo? É quando a chave pula a trava. Aquela trava vai permitir que você faça a força até um certo ponto. Depois que chegou, ela vai
dá um pulo. Ela dá um pulo, ela dá um pulo, que são os estalos que você ouve. Então, a chave não permite que você aplique mais força sobre aquele material, porque vai haver fratura do material, vai ter quebra do material, tá bom? Feito isso, a gente finalizou a nossa cirurgia. Então, hoje nós entendemos o passo a passo do espaçador intersomático transforaminal. Que aula apaixonante, galera apaixonada dos namorados aí. Sabadão dos namorados com queijo tilife, como todos, como muitos conhecem. Tá conseguindo ter acesso aí ao chat? E aqui, ligou? Eu já vi. Pergunta lá. Aquela outra câmera. Então, eu vou acessar aqui o chat para a gente poder olhar quais são as perguntas que nós temos, tá bom? Para a gente poder estar respondendo e para a gente já finalizar a nossa aula. Tô muito animado por mim continuava, mas aí senão eu vou acabar apanhando porque eu tenho que deixar vocês saírem com as gatinhas de vocês e com os gatinhos de vocês. Deixa eu abrir aqui. Porque eu tenho que deixar vocês saírem com as gatinhas. Com as gatinhas e com os gatinhos. E vamos lá. Galera, tem umas perguntas. Vai descomprimir? Vai descomprimir. A descompressão é feita no momento da discectomia. Qual o próximo passo? Show, seja bem-vindo. Sou instrumentador. Se for queijo Schliff, pode colocar dois queijos entre duas vértebras. Não, eu nunca vi isso, viu? Colocar dois queijos Schliff. Se alguém já viu, já relata aí pra gente. Eu nunca vi de fato isso. Queijo Schliff, ele tem uma indicação específica. E como ele fica naquela posição que eu coloquei para vocês, ele não dá instabilidade de lateralidade no, na vértebra. Então, você não precisa colocar dois queijos, você coloca um só. Se você tem um caso que você já viu, já relata aí para gente, porque para mim é interessante até eu saber. Eu nunca vi isso, tá? Mas sempre tem ali, sabe, um cirurgião ou outro que tem um negócio diferente e que faz coisas diferentes. Eu me deparo com isso sempre. Aqui ali eu encontro uma coisa muito diferente. Eu gosto de anotar e de para poder ter isso como levar isso como experiência. Vamos lá. Perguntas, perguntas, perguntas. Eu cheguei tarde, mas depois vou assistir. Sem problema, a aula está gravada. Galera, é muito bom estar com vocês, brincar com vocês, mas agora a gente precisa se despedir para que a gente possa ter o nosso sabadão aí com as nossas namoradas, com nossos namorados. E, apesar de ser apaixonante estar aqui com vocês, a gente vai precisar dizer tchau. Galera, muito obrigado por mais uma aula. A aula vai ficar gravada aqui, tá? Para você assistir a hora que você precisar. Então, valeu. Até a próxima. Terça-feira, live do especialista. Não perde, às 21 horas no Instagram. Nós estaremos juntos novamente. Beleza, galera? Forte abraço. Valeu, irmão.